madrugada dessa segunda-feira, a equipe do DPM da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão acabou fazendo a apresentação na Delegacia de Polícia Civil, aqui em Bacabal, de dois homens. Contra eles, pesam a suspeita do crime de tráfico de drogas. Foram eles identificados como Antônio André e Francisco Flávio, mais conhecido como Dig Dig, lá na cidade de São Luís Gonzaga. Eles estariam em um povoado lá próximo, numa motocicleta. Essa que você já acompanha nas imagens, nesse momento, de Francisco Silva. Essa motocicleta, eles iam transitando nela e a equipe da Polícia Militar decidiu fazer uma abordagem de rotina, quando se deparou no bolso de um deles com um frasco de medicamento. E pasmem só você, em vez do líquido, em vez de ter o material, o remédio, olha só o que tinha dentro. Diversas pedrinhas de crack e também um material que aparenta ser cocaína. Diante da circunstância, foi dado voz de prisão para os dois indivíduos e feito o recambiamento destes, lá deste local, para a cidade de Bacabal. Inclusive, foi acionado as equipes da cidade de Bacabal para dar um apoio para trazer a motocicleta. Fato esse que a equipe do Esquadrão Águia, alocado numa viatura, foi designada para cumprimento dessa missão. E os detalhes da apresentação desses indivíduos, o material entorpecente e toda a ocorrência, você já acompanha a partir de agora na tela da sua TV Cidade, filiada à Record TV, aqui em Bacabal. Olha só, esse aqui é o momento que a equipe do DPM da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão chega aqui ao plantão central regional, onde nesse momento vai ser a apresentação de dois indivíduos que acabaram sendo presos pelo crime de tráfico de drogas. Inclusive, a equipe do Esquadrão Águia, a equipe da sede aqui do 15º, acabou indo dar apoio para trazer também uma motocicleta. As informações é que o trabalho que acabou sendo realizado culminou na prisão desses dois indivíduos pelo crime de tráfico de drogas. Te acompanha aqui a movimentação das viaturas, que inclusive foi dar apoio à VTR do DPM de São Luís Gonzaga do Maranhão, que agora, nesse momento, vai fazer a apresentação desses dois indivíduos que acabaram sendo presos pelo crime de tráfico de drogas. Ali está a motocicleta que acabou sendo recuperada, por parte da equipe da Polícia Militar lá da cidade de São Luís Gonzaga, tendo em vista a origem duvidosa da motocicleta. Ela já está aqui chegando à Delegacia Regional de Polícia Civil. E aqui vem os dois indivíduos que acabaram sendo aí conduzidos pelo crime do tráfico de drogas. O que vocês têm a dizer aí a respeito dessa situação, rapaz? Então aqui, ó, nesse momento aqui, já pensando no que falar, rapaz. Deixa eu tentar aqui conversar aqui. O que você tem a dizer a respeito dessa situação aí, parceiro? Vocês estavam vendendo droga lá, é? Lá na tua casa. Que é isso, rapaz? E o senhor, o que você tem a dizer a respeito? O que você tem a dizer a respeito dessa situação? Então tá aqui. As informações é que eles estariam aí comercializando entorpecente lá na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Soldado Goldinho e a equipe do DPM de São Luís Gonzaga que tiveram um trabalho bastante intensificado durante esse final de semana. Então aqui, rapaz, os vaqueiros aqui acabaram sendo conduzidos à Delegacia de Polícia Civil para que possam prestar os esclarecimentos a respeito dessa situação. A gente vai estar aqui conversando com ele. O que tem a dizer aí a respeito? Explica aí direitinho. Essa informação aí procede que vocês estavam vendendo droga lá? Sei não. Fala aí direitinho, rapaz. Quer dizer a respeito? Fala aí. Explica aí direitinho a situação. Você estava vendendo droga lá mesmo? Okay, esse aqui ficou calado, né? Vou tentar conversar com esse outro. O que você tem a dizer a respeito da situação aí? Vocês estavam realmente vendendo droga lá? Tava não, né? E por que acabaram lá falando que você estava vendendo? Tá
bom. Aqui ficou apenas fazer os gestos aqui. Mas todo o material que acabou sendo localizado é essa daqui. Como vocês acompanham por parte da nossa equipe de reportagem, você já acompanha aqui. Em vez de ter o remédio aqui, ó, o Belmirax. Só que de Belmirax não tem nada, ó. Tem aqui só pedras de crack, pedacinhos de crack e também aqui uns papelotes da substância que aparenta ser cocaína. O litinho de refrigerante aqui, rapaz, que era para disfarçar. E aqui o pacote de escureto, além do dinheiro aqui que acabou sendo encontrado na posse desses dois indivíduos lá na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Bem vestido, de bota, vaqueiro, mas de vaqueiro não tem nada. Estavam vendendo, era droga, rapaz, a respeito da situação. A gente conversar aqui com o soldado Gordinho. Gordinho. Boa noite, Daniel. Então, seguindo diretrizes do nosso comandante CPA1, Coronel Túlio, nosso comandante do 15º BPM, Major Berredo, na pessoa do nosso subcomandante, Capitão Marconi, e do nosso comandante do DPM, Sargento Hamilton. Seguindo diretrizes, né, durante patrulhamentos, rondas ostensivas, nos deparamos com esses dois indivíduos circulando numa motocicleta, na qual a lanterna traseira está queimada, sem retrovisor. Resolvemos fazer uma abordagem, né, fizemos um acompanhamento tático, e foi solicitado para que parassem, né? Durante uma revista, foi encontrado com os mesmos um frasco, né, de remédio, no qual continha alguns invólucros de uma substância aparentemente ser crack ou cocaína. E em uma revista mais minuciosa foi encontrado um envelope com mais drogas e dinheiro também. Vale ressaltar que os dois já têm passagem, né, pela polícia, já são processados, salvo engano, um pegou 8 anos de prisão por tráfico de drogas, né? Então, mais uma vez, né, praticamente fazendo um trabalho de enxugar gelo. Mas aí ficamos felizes em tirar esses dois elementos do seio da sociedade. Ô, Diego, a gente pode perceber que eles já são bastante conhecidos lá na cidade de São Luís Gonzaga, né? Um dos indivíduos de alcunha Crilde, né, é bastante conhecido na cidade, bastante conhecido. Já o outro nem tanto, né, mas também é um indivíduo de alta periculosidade, inclusive já responde por tentativa de homicídio. Então é isso. Falando a respeito dessa questão da periculosidade deles, como foi o momento da prisão? Tranquilo? Obedeceram às ordens? Foi tranquilo, né? Até porque não são marinheiros de primeira viagem. Então, sabe como é que é o tratamento. Assim que perceberam que não tinha mais para onde fugir, né, não esboçaram nenhum tipo de reação, a não ser se entregarem, né? Então tá bom, parabéns aí pela prisão. Por nada.